amigo, bem-vindo para mais um vídeo do canal. Para quem não me conhece, eu sou o Paulo Orson. Hoje eu estou aqui na cidade de Bastos, rapaz. Ó, para contar uma história, vamos contar uma história para vocês aí, tá bom? Ó, a minha mãe, né? Quando eu nasci, minha mãe, eu tinha o dom de ser cantor. Minha mãe falou, esse aqui vai ser cantor, meu filho, vai ser cantor, vai ser autista, né? Autista, né? Aí eu falei, eita, não, mas aí no sítio, né, tinha um pé de limão, rapaz, aquele pé de limão bonito, aquele, dava bastante mesmo, sabe? E o Paulson gostava de chupar limão, né? Aí quando eu nasci, né, aí minha mãe falava, oh, mas que menino bonito. Você sabe de um homem bonito, um rapaz bonito, né, um artista, né? Você sabe, né? Tipo Brad Pitt, né? Brad Pitt bonito, né? Então, eu tinha fisionomia do Brad Pitt, rapaz! E a voz do Roberto Carlos, rapaz, quando eu era mais novo, né? Aí, a minha mãe falava, ó, para só, não chupa limão, isso não vai fazer mal pra você, isso não vai dar futuro, não chupa isso não, isso é muito azedo, né? Aí para o só insistiu, mas era gostoso, né? Aí para o só chupava aquele limão, fazendo careta, assim, ó. Rapaz, de tanto chupar limão, rapaz, olha meu zóio, como é que ficou aquele Brad Pitt assim, zóio desse tamanho de jabuticaba, ficou, ó, olha o tamanho que ficou, velho, ficou piquitiquinho, velho, ficou pequeno, aí, e a voz então, de tanto chupar limão, ficou meio aguda, ficou feio pra caramba, rapaz, ó, vê se não chupa limão, tá, quando você é pequeno, senão, ó, você nasce Brad Pitt, cantor, com voz de Roberto Carlos, mas no final, rapaz, olha o que que sai aqui, ó, um negócio raquítico aqui, velho. Beleza, vamos lá, vamos lá. Música, vamos lá cantar uma música japonesa. Vamos ver se Paulo Orson, vocês aprovam a música do Paulo Orson, hein? Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Chupa limão. Ue o muite aruko namida ga kobore nai yoni omoi dasu natsu no hi hitori pochi no yoru shiawase wa kumo no ue ni shiawase wa sora no ue ni ue wo muite aruko namida ga kobore nai yoni omoi dasu natsu no hi hitori pochi no yoru. E aí, Paulo-san cantador, e aí, comente aí, Paulo-san, continua cantador ou para de cantar de vez e vai fazer vídeo, vai lá fazer vídeo japonês, poxa, tá pensando o quê? Tá pensando que é cantador, velho, para com isso, meu. Bastos, né? Aí nesse Bastos aqui, rapaz, sabe o que eu encontrei? Eu encontrei o famoso Tori, rapaz, na cidade. Ele tem aqui nas avenidas. Eu encontrei 4, 2 numa rua e 2 numa outra rua, né? E esse Tori aqui, você viu? Ele é moderno, rapaz. Tem tal do Countdown. Countdown, sabe que Countdown? É, contagem regressiva em inglês do Paulo Santa. Aqui você tem um countdown pra hora que você vai passar o touri, rapaz. E aqui é tão moderno, né? Você não passa a pé, você passa de carro, rapaz. É countdown, e 5, 4, 3, 2, 1, 0, você passa. Você viu, né?
Tori. Você lembra da história do Tori? Você quer que eu conte de novo a história do Tori? O Tori, né? Esse aqui é um portal que geralmente tem nos templos religiosos lá no Japão, né? E aqui o pessoal coloca tudo quanto é lugar, né? Na casa, na avenida, no jardim, no bosque, tudo quanto é lugar, né? Mas isso aqui, se fosse num templo, deixa eu contar aquela história do Tori de novo, né? Isso aqui, se fosse um Tori de verdade, num templo religioso, de verdade, né? Aí, você não pode passar no meio, tá bom? Ó, você tem que passar nas beiradas, tá bom? E no meio, sabe por que você não pode passar? Porque quem passa no meio são os deuses. Continuam, pode passar, continuam, pode passar, pode passar. Vamos passar, aí todo mundo passa. E já que estamos falando na capital do ovo, Tamago em japonês não é tamagro, tá? É tamago. Segundo os nutricionistas, os ovos são considerados um dos alimentos mais nutritivos do planeta. Fonte natural de proteínas barata e de alta qualidade, e está mais concentrada na clara do ovo. E é o alimento mais consumido do planeta. Você sabia disso? E é isso aí, Bastos, um importante centro produtor de alimentos baratas e nutritivas para todo o Brasil. E você, já comeu seu ovinho hoje? Você já deve ter percebido, Bastos foi colonizada de forma correta e bem administrada, fixando o homem no campo, pois a maioria das famílias japonesas ainda continua na zona rural há 3 ou 4 gerações e ainda recebendo o título de maior produtor do Brasil. Isso é um orgulho para os bastenses. Parabéns, Bastos! Então o videozinho de hoje foi isso aí, espero que tenham gostado. E não esqueça, vídeo do Paulo Sá, um dia sim, um dia não, beleza? Sore ja, minasan, sayonara, bye bye!